não está suspensa até a volta da comissão. Está transmitindo ao vivo a sessão especial que vai homenagear os 100 anos do 28º Batalhão de Caçadores. Criado ainda no Brasil Império, em 28 de fevereiro de 1838, é uma das mais antigas unidades da Arma de Infantaria do Exército Brasileiro, tendo como seu elemento formador o 1º Batalhão de Caçadores, organizado nesta data em deserto, em desterro, hoje Florianópolis, Santa Catarina. Constitucionalista de São Paulo, onde inclusive deixou dois dos seus homens tombados em combate, o capitão Jerônimo Bandeira de Melo e o soldado Duque Teles. No pinheiro que entremeia seu distintivo está simbolizada a perseverança e a constância no cumprimento de suas missões, ora mantendo imbatível o pavilhão nacional nos conflitos em que participou, ora contribuindo para o engrandecimento do país nas ações em tempo de paz. Assim inspirados nos exemplos de seus antecedentes, os que hoje empunham galhardamente o estandarte histórico do Batalhão Campo Grande norteiam suas vidas no simbolismo representado pelos pinheiros plantados nos jardins do seu quartel, com a perene e sempre renovada disposição de cumprir a missão do Exército, fundamentada em ações essenciais de preparo e de emprego, e em ações complementares de cooperação com as medidas governamentais para o desenvolvimento nacional. Os integrantes do Batalhão Campo Grande têm a responsabilidade consciente de manter viva as tradições, as vocações que lhe foram legadas por tantos que por aqui passaram. Tradições de bravura, sacrifício, despreendimento, desambição, participação e de garantia da soberania, da paz social, da integração nacional. Vocação e solidariedade emanada de quantas vezes esteve presente em ações de apoio e assistência às populações mais necessitadas do estado de Sergipe, em particular da comunidade aracajuana, sempre sensibilizado e sintonizado com as mais legítimas aspirações da sociedade brasileira. O coronel Marcos Aurélio Kister de Paula, comandante do 28º Batalhão de Caçadores, e o coronel Juarez Alves já adentraram o plenário da Assembleia Legislativa. Está sendo cumprimentado pelas autoridades e dentro de mais alguns instantes o presidente da Assembleia reabre os trabalhos para a entrega da comenda em homenagem aos 100 anos do 28º Batalhão de Caçadores. A sessão está reaberta. Convido a todos para ouvirmos o hino nacional que será executado pela banda da música do ouvinte do BC. Música
Assistimos agora um vídeo comemorativo aos 100 anos do 28º Batalhão de Caçadores. Criado no Brasil Império, em 1838, na cidade de Desterro, atual Florianópolis, Santa Catarina, recebeu naquela oportunidade a denominação de 1º Batalhão de Caçadores. Em 1851, foi transferido para a cidade do Rio de Janeiro, passando a receber a denominação de 9º Batalhão de Caçadores e, posteriormente, de 8º Batalhão de Caçadores, onde participou de diversas campanhas na Guerra da Tríplice Aliança, destacando a sua participação nas batalhas de Passo da Pátria, Tuiuti, Humaitá, Itororó, Lomas Valentinas, Angostura, Avaí e Peribebuí. Em 1888, já com sede na cidade de Cuiabá, Mato Grosso, passou a ser denominado 8º Batalhão de Infantaria e, posteriormente, denominado 14º Batalhão de Infantaria. Em 7 de março de 1917, já com nova denominação, o então 14º Batalhão de Infantaria, agora 41º Batalhão de Caçadores, foi transferido para a cidade de Aracaju, Sergipe. Ocupou inicialmente as instalações hoje desativadas do Hotel Palace, de frente à Praça General Valadão. Por transformação, o 41º Batalhão de Caçadores deu origem à 19ª Companhia de Metralhadoras Pesadas. E finalmente, em 31 de dezembro de 1921, recebeu a sua atual denominação de 28º Batalhão de Caçadores, o qual passou, em 18 de janeiro de 1943, a ocupar as atuais instalações de seu aquartelamento na colina do 18 do Forte. Nasceu catarinense e hoje é um orgulho sergipano. Passou por diversas transformações sem jamais perder o seu elan. Sempre defendendo a pátria. Esteve na corte, passou por Cuiabá e chegou na cidade de Aracaju, sendo finalmente transformado no 28º Batalhão de Caçadores. No pinheiro que entremeia seu distintivo está simbolizada a perseverança e a constância no cumprimento de suas missões. Ora mantendo imbatível o pavilhão nacional nos conflitos em que participou. Ora contribuindo para o engrandecimento do país nas ações em tempo de paz. Os integrantes do Batalhão Campo Grande têm a responsabilidade constante de manter viva as tradições e vocações que lhes foram legadas por tantos que por aqui passaram. Tradições de bravura, sacrifício, desprendimento, desambição, participação e de garantia da soberania, da paz social e integração nacional. Vocação e solidariedade emanada de quantas vezes esteve presente em ações de apoio e assistência às populações mais necessitadas do estado de Sergipe, em particular da comunidade aracajuana, sempre sensibilizado e sintonizado com as mais lídimas aspirações da sociedade brasileira. Há 100 anos, sediado nessa terra de povo alegre e hospitaleiro, manifestam-se no 28º Batalhão de Caçadores, com todo o vigor, as características do Exército Brasileiro de instituição nacional e permanente. Nacional, ao possuir entre os seus integrantes homens e mulheres de todos os rincões do país, de todas as raças e classes. Permanente por sua presença na maior parte do processo histórico da nação, desde o Brasil Império. Este é o nosso batalhão, o Batalhão Campo Grande. Comunicamos que esta é a primeira vez que a Assembleia Legislativa otorga a uma instituição a medalha de honra de mérito parlamentar. Por este motivo, logo após a entrega da medalha, o comandante do 28 BC colocará a insígnia no estandarte do batalhão. Solicito o deputado Garibaldo Mendonça, neste momento primeiro secretário, que faça a leitura da decisão do Conselho do que concede a medalha de mérito parlamentar ao 28º Batalhão de Caçadores, e do histórico estandarte da instituição.
Assembleia Legislativa, Conselho da Ordem do Mérito Parlamentar. Decisão do Conselho, referência, concessão da Ordem do Mérito Parlamentar ao 28º Batalhão de Caçadores, Batalhão Campo Grande. Proposta, deputado Luciano Bispo. Nos termos disposto do artigo 5º do Decreto Legislativo número 2/1987, de 30 de junho de 1987, com a redação dada pelo Decreto Legislativo número 3/2009, de 17 de junho de 2009, da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, os membros do Conselho da Ordem do Mérito Parlamentar, em sua 147ª reunião, decidem, por unanimidade, aprovar a concessão da honraria ao 28º Batalhão de Caçadores, Batalhão Campo Grande, Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, 8 de maio de 2017. Deputado Luciano Bispo, presidente, grão-mestre da Ordem. Deputado Jefferson Andrade, primeiro secretário, chanceler da Ordem. Deputada Gorete Reis, segunda secretária. Deputado Zezinho Guimarães, líder do Bloco Parlamentar, PMDB, PT, PSD, PDT, PRB, IDEM, PRP, PHS, PEM, PROS e PSL. E deputado Jorge Passos, líder do Bloco Parlamentar, PP, PSC, PTC, PSB. Estandarte histórico. O estandarte histórico é facultado às organizações militares que tenham combatido contra inimigos estrangeiros, seja através de sua participação direta, seja através de seu elemento formador, como é o nosso caso. Por meio da Portaria Ministerial número 264, de 21 de março de 1989, o ministro de Estado do Exército concedeu ao 28º Batalhão de Caçadores o estandarte histórico, com a sua respectiva descrição heráldica. Forma retangular, tipo bandeira universal, com campo de verde. Em brocante e em abismo, um escudo peninsular português, filetado de ouro, com campo de branco, representativo de integridade, carregado de um pinheiro verde e tronco marrom, simbolizando perseverança e constância no cumprimento das missões. Chefe de verde, carregado com uma trompa de caçadores, contendo ao centro o número 8 de ouro, relembrando o 8º BC, sua unidade formadora, que teve brilhante atuação na guerra contra o Paraguai. Tudo sobreposto a dois fuzis cruzados de ouro, distintivo da arma de infantaria, tendo acima um virol de ouro e branco, encimado todo o conjunto, a denominação histórica Batalhão Campo Grande, em arco e de ouro, nos cantões destro e sinistro do chefe e do contra-chefe, as principais batalhas, Passo da Pátria, Tuiuti, Humaitá e Tororó, Lomas Valentinas, Angostura, Havaí e Peribebuí, representando os feitos de armas na história do 28º Batalhão de Caçadores. O estandarte histórico do 28º Batalhão de Caçadores é motivo de veneração por todos os militares da OM, porque representa, em seu sentido mais amplo, a pujança, a bravura e a força de uma unidade que atuou de forma inigualável num campo de batalha, onde muitos dos nossos irmãos não conseguiram retornar para a sua terra natal. Neste momento, faremos a entrega da Medalha da Ordem de Mérito do Parlamentar ao comandante do 28º Batalhão de Caçadores. Convidamos o comandante do 28º BC, o Coronel Kister, para receber a medalha em nome da instituição.
Ainda em comemoração aos 100 anos de 8 BC, entregaremos agora a placa comemorativa à instituição. Eu gostaria de convidar o deputado Capitão Samuel, que foi coautor da... Convidamos o comandante do 8 BC para receber a placa em nome da instituição. Para falar em nome da Assembleia, convido o deputado Capitão Samuel. Primeiramente, já pedindo desculpa, que a minha voz já não é das melhores e hoje está com a pior um pouquinho. Mas eu gostaria de saudar na mesa a pessoa do presidente, deputado Luciano Bispo, o meu colega da Polícia Militar, Tenente Coronel Moura, representando o governador do estado, Jackson Barreto, o desembarcador Ricardo Múcio, Santana de Abreu Lima, representando o Tribunal Regional Eleitoral e também o Tribunal de Justiça do Estado de Sergipe. O excelentíssimo senhor General de Divisão Juarez Alves Pereira Júnior, comandante da 6ª Região Militar. O excelentíssimo senhor Coronel Marcos Aurélio, comandante do 28º Batalhão de Caçadores. Senhor Américo de Deus, representando o Poder Legislativo de Aracaju. Excelentíssimo senhor conselheiro Carlos Pina, representando o Tribunal de Contas do Estado de Sergipe. Nosso ex-governador e empresário, doutor Albrando do Prado Franco. Excelentíssimo senhor Garibaldo Mendonça, vice-presidente da Assembleia Legislativa. Agradecer a presença dos colegas deputados estaduais, Antônio dos Santos, Jorge Passos, Zezinho Guimarães, Adelson Barreto Filho, o capitão de fragata João Batista Barbosa, capitão dos portos de Sergipe, o excelentíssimo senhor capitão Diogo Almeida Teixeira de Souza, comandante da Aeronáutica em Sergipe, o magnífico reitor da Universidade Tiradentes, professor Roberto Schua, inspetor Robson César Feitosa, superintendente da PRF, colega de longas datas, coronel Paulo César Góes Paiva, da minha querida Polícia Militar, representante do comandante-geral, senhor coronel Marconi, senhor Juliano Souza Ribeiro, superintendente da Agência Brasileira de Inteligência, aqui presente, senhor Mardeu José de Andrade, superintendente do Patrimônio da União SPU, o ex-deputado estadual pastor Mardoqueu, representando aqui, aliás, representando o diretor-presidente da ADEMA, padre Lázaro Brito, reitor do Santuário Nossa Senhora Menina, que na Câmara de Vereadores trouxe uma carta do Papa a uma entrega de título do cidadão, a primeira vez que eu tinha visto uma carta do Papa. Parabéns, padre. Senhor Anselmo Oliveira, diretor para assuntos fiscais e tributário, representando aqui a FEComércio. Doutor Artêmio Barreto, desembargador. José Acrísio,
senhor Acrísio José Campos Souza, superintendente do SESI, professor doutor Carlos Alberto Garcia Leite, oficial da Reserva do Exército e vice-presidente da Sociedade da Marinha, senhor Ricardo Porto de Miranda, gerente regional da Caixa Econômica Federal, capitão de Mar e Guerra, Derivaldo Vieira Figueiredo, ex-capitão dos portos de Sergipe, coronel José Lúcio Prudente, coronel de Exército e ex-comandante-geral da Polícia Militar do meu querido estado de Sergipe, senhores membros do 28º Batalhão de Caçadores aqui presente, demais autoridades. Nós tínhamos preparado alguma coisa bem formal, porém, conversando com o assessor do comandante 28BC, ele disse, capitão, use seu coração, que eu acho que vai ficar melhor. Porque falar do 28BC aqui no estado de Sergipe, falar da hierarquia militar, falar do conselho ético e moral da doutrina empregada no Exército Brasileiro e nas nossas Forças Armadas, é algo que a gente aprendeu já 26 anos atrás, quando entrei como soldado da Polícia Militar de Sergipe. E tive a honra de ser comandado por um oficial que era do Exército, o coronel José Lúcio Ramos Prudente, que está aqui presente. Foi um dos melhores comandantes gerais da Polícia Militar por todo esse período. Então, o Exército Brasileiro cedeu a sua competência, a sua qualidade, para fazer com que a Polícia Militar do nosso Estado pudesse ter os avanços chegando onde ela chegou no dia atual. Não tenho dúvida que contribuiu muito e continuará contribuindo para o engrandecimento da Força Auxiliar, que é a Polícia Militar. O Exército Brasileiro, nesses 100 anos, passou por diversas situações, mas nunca deixou a sociedade órfã. Podia ser até, talvez, em algum momento, não compreendido. Mas, com certeza, todos reconheceram e reconhecem o trabalho do Exército Brasileiro em todo o território nacional. E aqui no nosso Estado, nas diversas missões que é passada ao comandante do 28BC, nas diversas missões que atua diretamente para ajudar o povo sergipano, então, num momento como esse, com 100 anos de Sergipe, a Assembleia Legislativa, a Casa do Povo Sergipano, não poderia deixar de reconhecer o brilhante papel que desempenhou o Exército Brasileiro nesses 100 anos. Quer seja no tocante à saúde pública, diversas missões, quer seja o combate à dengue, onde o Exército Brasileiro percebeu a necessidade e estava lá contribuindo para a melhoria da saúde do povo sergipano, quer seja em hospitais de campanha e alguma calamidade da saúde pública do estado de Sergipe, que rapidamente o Exército consegue mobilizar, montar um hospital de campanha e dar a resposta que a sociedade precisa. Isso acontece no nosso estado. As ações da seca que nós temos aqui no nosso estado, o Exército dá grande exemplo, como deu agora, uma seca que castigou o povo sergipano. Castigou não somente o povo sertanejo, mas em todo o estado. E o Exército Brasileiro estava lá com a sua mão amiga, dando o apoio necessário ao povo sergipano. Quer seja na nossa duplicação da BR-101, tem a presença do Exército Brasileiro em uma daquelas partes da duplicação, com a sua expertise, com a sua competência, fazendo com que a duplicação daquela BR seja feita. Então, o Exército também participou nisso, que irá beneficiar o povo sergipano. Quer seja, no melhor programa que eu entendo, enquanto político, de primeiro emprego que eu já vi, que eu acho, eu fico até, sabe, tristeza quando eu vejo a capacidade do 28BC, talvez de ter hoje 500, 800 jovens, todos os anos, lá, tendo aula, aprendendo o que é civismo, tendo o que é ética, o que é moral, o que é... aprendendo também até uma profissão. E, às vezes, a capacidade do 28BC é subutilizada. Apenas entra 200, 200 e poucos jovens por ano. Eu acho que um programa como esse de primeiro emprego deveria, sim, priorizar cada vez mais a passagem dos nossos jovens pelo Exército Brasileiro. Porque a formação do caráter e da personalidade de um jovem, não tenho dúvida,
que um ano de exército, quando eu passei lá atrás, ninguém sai da forma que entrou. Ninguém sai pensando da forma que entrou. É a passagem da adolescência rapidamente para uma consciência cívica, uma consciência política e uma consciência enquanto cidadão. E esse 28BC faz com os jovens sergipanos. A garantia da pátria, que é um papel fundamental do Exército Brasileiro, talvez em alguns momentos próximos agora, criticado. Criticado, mas garantiu as instituições democráticas da forma que estão. Garantiu a paz e a ordem que deve ser em qualquer país democrático. Porque não existe democracia sem dever. Democracia é a junção de direitos e deveres. Porque a democracia, quando só se tem direito, ela tende aí para a anarquia. Então, a garantia da lei e da ordem é o papel, sim, do Exército Brasileiro, que eu quero aqui, neste momento, homenagear o papel que o Exército Brasileiro tem desempenhado e desempenhou no momento próximo agora, e a postura ética com que os generais e os comandantes da força têm se mostrado nesse momento difícil com que o país está atravessando. Um momento muito difícil. Mas saibam, todos nós, que conta com o apoio, com a força, com a inteligência, com a competência das Forças Armadas e do Exército Brasileiro. Missões outras em outro estado. Nós levamos quase 200 sergipanos para cumprir missões de segurança pública no Rio de Janeiro. Levamos aqui, treinamos aqui sergipanos. Eu até falava para o coronel que sempre conversa conosco, Robert Val. Eu queria muito que o governo do estado de Sergipe fizesse um convênio para que aqueles 200 homens do exército que foram para o Rio de Janeiro servissem aqui também. Porque nós estamos precisando de segurança pública e eu não tenho dúvida que a formação que foi dada àqueles jovens serviria muito para garantir a segurança pública aqui no nosso estado. Há bem pouco tempo, acho que a semana passada, senhor presidente, a Marinha do Brasil esteve aqui presente, apresentando o trabalho, apresentando tudo aquilo que ela desempenha pelo nosso estado. Hoje, chegamos ao momento do Exército Brasileiro. Nada mais justo, presidente, de fazer uma homenagem em nome do povo sergipano a essa instituição que só engrandece o nome do nosso estado e o nome do Brasil. Parabéns, coronel, pelo trabalho que desempenha. Parabéns a todos os membros do Exército e do 28BC aqui presente. E que Deus ilumine a todos nós. Precisamos muito, mas muito mesmo, das bênçãos de Deus para atravessar esse mar revolto que estamos passando e vivendo no nosso querido país. Mas tenho certeza que temos um braço forte e a mão amiga. Forte para exigir os direitos e os deveres de todos. E mão amiga para aqueles que sabem que precisam respeitar o direito e os deveres e que precisam conduzir esse país cada vez mais democrático e cada vez mais que venha beneficiar a todos. É isso, presidente. Parabéns ao 28BC. Com a palavra o comandante do 28BC, coronel Marco Aurélio Quista de Paula, para falar em nome da instituição. Excelentíssimo senhor deputado Luciano Bispo, presidente da Assembleia Legislativa de Sergipe, excelentíssimo senhor general de divisão Juarez Alves Pereira Júnior, comandante da 6ª Região Militar, a nossa região que tem sempre nos apoiado, senhor tenente-coronel José Moura Neto, subchefe do gabinete militar, representando o excelentíssimo senhor governador do estado de Sergipe, Jackson Barreto de Lima, excelentíssimo senhor desembargador Ricardo Múcio Santana de Abreu Lima,
presidente do Tribunal Regional Eleitoral de Sergipe, representando o Tribunal de Justiça, senhor Américo de Deus, vereador de Aracaju, representando a Câmara de Vereadores da nossa cidade, excelentíssimo senhor conselheiro Carlos Pina, representando o Tribunal de Contas de Sergipe, excelentíssimo senhor doutor Albano Franco, ex-governador e empresário aqui no nosso estado, excelentíssimo senhor deputado Garibaldi Mendonça, vice-presidente e primeiro secretário nesta sessão, deputados presentes, capitão Samuel, Antônio dos Santos, Jorge Passos, Zezinho Guimarães, Adelson Barreto Filho, demais autoridades, senhoras e senhores, integrantes do 28º Batalhão de Caçadores, Batalhão Campo Grande, quero iniciar as minhas palavras, que agradecendo a presença do Coronel Sampaio Couto, antigo comandante da nossa casa, do nosso batalhão, muito feliz com a sua presença no dia de hoje. É um momento histórico para o Exército Brasileiro no estado de Sergipe. Há 100 anos, chegava à capital sergipana o 28º Batalhão de Caçadores, onde, a partir de 1943, passou a ocupar as atuais instalações do simpático bairro dos 18 do Forte. E do alto daquela colina, pôde vislumbrar e acompanhar o crescimento e o desenvolvimento da cidade de Aracaju. Existem coisas na vida que transcendem o tempo e conseguem perpetuar-se em nossas vidas. E hoje, dia 29 de maio de 2017, mais um acontecimento fica para sempre registrado na história de todos nós, sergipanos de nascimento ou de coração, civis e militares, moradores desse imenso estado da federação. Já no século XIX, os nossos militares demonstravam o verdadeiro valor do povo brasileiro, quando, liderados por Caxias, o então 8º BC, futuro 28º Batalhão de Caçadores, ainda sediado no Rio de Janeiro, enfrentou com destemor o bem armado e instruído exército paraguaio durante a Guerra da Tríplice Aliança. Passo da Pátria, Tuiuti, Humaitá, Itororó, Lomas Valentinas, Angostura, Havaí, Peribebuí. Qualquer dessas campanhas ocorridas na Guerra da Tríplice Aliança poderiam perfeitamente servir como denominação histórica do nosso batalhão. Entretanto, foi na Batalha de Campo Grande, quando travou renhida peleja contra o seu oponente, que o batalhão herdou a sua denominação. Naquele combate, o batalhão ratificou a sua condição de tropa abnegada, adestrada e de profundo sentimento do dever. Daí a denominação histórica de Batalhão Campo Grande, uma alusão à magnitude da batalha e uma justa homenagem aos heróis que tombaram na defesa do Brasil. A denominação histórica representa a homenagem permanente do Exército Brasileiro às unidades militares ou personagens já falecidos que participaram de fatos notáveis, regionais ou nacionais, consagrados na história do Brasil. Já o estandarte histórico, como já foi falado, destina-se a galardoar as unidades homenageadas com a denominação histórica. Somente poderá conter inscrições evocativas o estandarte histórico da organização militar que tenha participado de operações contra inimigo estrangeiro ou que se tenha distinguido por feitos de valor militar na vida do Exército ou em episódios da história da pátria. Assim, a outorga da Ordem do Mérito Parlamentar da Assembleia Legislativa de Sergipe ao estandarte histórico do 28BC é, antes de tudo, uma evocação de respeito à história do Brasil, um culto às honras e tradições dos heróis que tombaram em solo estrangeiro. É uma demonstração de reconhecimento ao centenário do nosso Exército em terras sergipanas e uma homenagem a todos aqueles que passaram por esta casa e puderam acompanhar a trajetória do Batalhão Campo Grande em terras nordestinas. E ao longo do tempo, foram inúmeras as demonstrações de heroísmo, de amor à pátria e de patriotismo que deixaram viva a memória do nosso batalhão junto à sociedade sergipana, traduzidas pela destacada atuação de personalidades
que passaram pelo nosso batalhão. Neste contexto, pode-se citar o general Augusto Mainardi Gomes, o capitão Jerônimo Bandeira de Melo, que tombou em combate durante a Revolução Constitucionalista de 1932, o tenente-coronel Misael Mendonça, dentre outros. Assim sendo, o momento é de profunda gratidão e de agradecimento ao Estado de Sergipe e aos senhores deputados dessa renomada instituição, chamada Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe. Essa propositura idealizada pelo senador deputado Capitão Samuel ficará marcada eternamente na história do Exército Brasileiro, porque, onde quer que esteja a nossa tropa, lá estará, altiva tremular, ao lado do imbatível pavilhão nacional, o estandarte histórico do Batalhão Campo Grande, carregando em sua parte mais alta a Ordem do Mérito Parlamentar do nosso Estado. Aproveito para agradecer a presença do nosso comandante, general Juarez, nesse momento muito importante e significativo na história da Assembleia Legislativa do Estado e na história dos 100 anos do nosso batalhão. Finalizo as minhas palavras reafirmando que os integrantes do 28 têm a responsabilidade consciente de manter vivas as tradições e vocações que lhe foram legadas por tantos que por aqui passaram. Tradições de bravura, sacrifício, desprendimento, desambição, participação e de garantia da soberania, participação na paz social e na integração nacional. Vocação e solidariedade emanada de quantas vezes esteve presente em ações de apoio às populações mais necessitadas do Estado de Sergipe, sempre sintonizado e sensibilizado com as mais legítimas aspirações da sociedade sergipana. A qualquer hora e em qualquer lugar, a nossa tropa sempre estará pronta, porque, como disse o grande general Osório, patrono da arma de cavalaria, é fácil a missão de comandar homens livres, basta mostrar-lhes o caminho do dever. A todos os sergipanos que escreveram a sua história, fazendo do nosso batalhão uma das referências do Exército Brasileiro, o nosso respeito, a nossa admiração e a nossa continência. Pátria, Brasil. Muito obrigado. Gostaríamos de conceder a palavra ao general Juarez Alves Pereira Júnior, que se encontra no nosso, na nossa Assembleia Legislativa. Fique à vontade. Obrigado. Excelentíssimo senhor deputado Luciano Bispo, presidente da Assembleia Legislativa de Sergipe, em nome do qual eu gostaria de estender os meus cumprimentos a todas as autoridades aqui presentes, aos amigos que nos honram com suas presenças numa data muito importante para o 28º Batalhão de Caçadores. Eu, na verdade, não tinha previsão de falar, mas fico honrado e agradecido pela oportunidade, porque a data é muito significativa. O agradecimento em nome do batalhão foi muito bem colocado pelo seu comandante, contando um pouco, um resumo do que tem sido a presença dessa histórica unidade aqui no estado de Sergipe, na cidade de Aracaju. Mas essa comenda, essa homenagem, vai além do batalhão. Na verdade, é uma homenagem à instituição Exército Brasileiro. Então, em nome do Exército Brasileiro, eu também agradeço por esse ato muito significativo, muito forte, pela primeira vez na Assembleia, uma instituição receber essa homenagem. Eu acho que isso mostra uma maturidade de uma coisa que é essencial, na minha percepção,
para o bom funcionamento de qualquer país ter instituições fortes. A existência de instituições fortes é a base de qualquer país que se quer desenvolvido. Eu digo sempre que, num simbolismo bastante singelo, as instituições são as ferramentas que o Estado tem para conduzir suas ações, para corrigir rumos, para determinar procedimentos, para empreender ações. Então, um país é forte quando ele possui as ferramentas apropriadas para cada situação em que ele tem que intervir. Então, quando uma dessas caixas de ferramenta, quando uma dessas instituições é fraca, não consegue cumprir o seu papel, o Estado trabalha mal, porque algo vai faltar, algo não vai funcionar direito. E quando algo não funciona direito, por vezes se apela a outra caixa de ferramenta para tentar solucionar um problema que essa caixa, que deveria ter a ferramenta apropriada, não pode dar resposta. E eu desvirtuo ações, eu distorço caminhos. Então, um país é forte quando ele tem instituições fortalecidas. E essas instituições, além de fortalecidas, elas têm que trabalhar em harmonia, em sintonia. E hoje, o que ocorre aqui é a representação de instituições fortes trabalhando de forma harmônica, nesse simbolismo dessa comenda que nos é ofertada ao 28BC e ao Exército Brasileiro. Então, eu agradeço. Eu, quando soube dessa comenda, fiz questão de ajustar minha agenda para estar presente, porque vi como um momento muito importante, que extrapolava não só o que é muito significativo, que é a presença do nosso batalhão, mas também que ia muito além na representação do Exército Brasileiro. Então, muito obrigado a todos que propiciaram que hoje tivéssemos essa data bastante significativa para a nossa instituição aqui no estado de Sergipe, na cidade de Aracaju. Muito obrigado. Antes de encerrar, gostaríamos de agradecer a presença do tenente-coronel José Moura Neto, subchefe do gabinete militar, representando o Dr. Jackson Barreto, o excelentíssimo senhor general de divisão, o senhor Juarez Alves Pereira Júnior, comandante da 6ª Região, o excelentíssimo senhor coronel Marco Aurélio, comandante do 28BC de Caçadores, o desembargador Ricardo Múcio, presidente do Tribunal Regional Eleitoral de Sergipe, e representando o Tribunal de Contas e mostrando que é um grande brasileiro, vende a gravata verde em respeito ao Exército Brasileiro. Parabéns. Ao senhor Américo de Deus, vereador de Aracaju, representando a Câmara dos Vereadores de Aracaju. Ao excelentíssimo senhor conselheiro Dr. Carlos Pina, que sempre está nessa casa aqui nos prestigiando. E prestigiando as homenagens que essa casa faz por merecer a quem faz por Sergipe e quem poderá fazer muito mais por Sergipe. Ao doutor Albano Franco, que está sempre aqui nos prestigiando, um grande empresário, um governador, senador, que sempre quer o engrandecimento de nosso Estado. Ao professor Uchoa, que está ali, que nos presenteou com um livro, que é um amigo da Assembleia Legislativa aqui nessa casa. Aos deputados Garibaldo Mendonça, o vice-presidente, nesse momento também fazendo o papel de primeiro secretário. Ao deputado Capitão Samuel, faça das minhas palavras as suas palavras. Isso é provado, quando se fala com o coração, fala melhor do que lendo. Você deu aqui um belíssimo discurso, você fez aqui uma homenagem de coração, que eu acho que é o sentimento de todos os brasileiros, de todos os sergipanos que sentem pelo o que é o Exército Brasileiro. Eu, general, uma certa feita, o ano passado, que eu sempre frequento, quando sou convidado para ir lá no Exército Brasileiro, e vocês tiveram uma solenidade que vocês mostraram ao povo sergipano que vocês fazem por esse Estado, que eu dizia que é preciso levar muito mais para as escolas isso, para que as pessoas tenham noção, como fez aqui o capitão João Batista na questão da na área como é Amazônia Azul. Nós deputados não tínhamos nem consciência da metade
do que é feito na Amazônia Azul por vocês militares. É preciso que se leve isso para o povo, para o jovem, para a juventude nas escolas. Porque, lamentavelmente, doutor Artemio, que semana passada, na solenidade, o cidadão orientou ao professor que botasse os alunos para cantar o hino nacional. Quando terminou a solenidade, o professor veio reclamar porque ele exigiu que se cantasse o hino nacional como se fosse uma ofensa. Rapaz, eu não exigi não, eu pedi, aconselhei que você ensine aos seus alunos a cantarem o hino nacional. Nós temos que mudar isso. Eu estudei numa escola que toda sexta-feira tinha que cantar o hino nacional. Eu estudei no Murilo Braga que todos os dias tem que cantar o hino nacional. E esse sentimento de patriotismo está faltando nesse país. É por isso que nós estamos com nossos adolescentes, com a nossa juventude, sofrendo muito pela inversão de valores que está se trazendo para esse país, principalmente para as nossas famílias. Que nós temos que corrigir isso. A Assembleia se sente orgulhosa, não é o deputado Luciano Bispo, é a Assembleia Legislativa. Todos os 24 foram unânime na felicidade em fazer essa homenagem à instituição 28BC, que tanto faz e faz para o Sergipe. No social, nas obras, na seca, em vários setores, porque se nós não pensarmos assim, fica mais difícil. Nós temos que prestigiar e honrar a instituição. A aeronáutica vai vir aqui no mês de outubro, né? Para mostrar, gente, o trabalho da aeronáutica. Depois vai vir aqui nessa casa aqui, a Polícia da Via Federal, vamos trazer também para aqui, a Polícia Federal, para conversar com os sergipanos, mostrar o que fazem por essa terra. Porque nós não cobramos tanto, nós não exigimos tanto, e por que não valorizar os senhores que fazem o 28BC e que fazem a segurança desse país e o fortalecimento desse país? Coronel Roberval, é um prazer, obrigado pelo esse entendimento, a Assembleia e o Exército Brasileiro. O senhor é uma peça fundamental nesse entendimento, porque se não fosse esse entendimento, eu não estaria aqui, Deus me daria o prazer de eu estar aqui agora, presidente da Assembleia, um tabaiano de Itabaiana, fazendo uma homenagem tão valiosa, uma instituição tão valiosa que é o Exército Brasileiro. Nós que fazemos a Assembleia Legislativa é que estamos felizes, estamos orgulhosos e dizemos assim, muito obrigado, em nome do povo sergipano, porque aqui é a casa do povo sergipano, pelos que o Exército faz por intermédio do 28BC aqui em Sergipe. Muito obrigado de coração mesmo. Isso não é demagogia, não. Isso é uma realidade. Nós temos que reconhecer isso. E a Assembleia é a casa do povo. Aqui nós temos deputados de todas as facções políticas. Então, nós representamos o povo sergipano. O povo sergipano, nesse ato, está dizendo muito obrigado ao 28BC pelos 100 anos do Estado de Sergipe. Agradecer a presença das demais autoridades, dos senhores e minhas senhoras, e ouviremos agora o hino de Sergipe e damos encerrado a plenária solenidade.